Olá, galera. Eu sou o Pai André Luiz e hoje eu estou aqui na minha igrejinha, no meu centro, no meu terreiro, aonde eu gostaria de orar para vocês, eu gostaria de rezar para vocês, pedindo aos guias, aos guardiões, a todos os espíritos de luz para poder entrar na sua casa, entrar no seu serviço, entrar no seu carro, entrar na onde você está me escutando nesse momento e trazer para você axé, trazer para você prosperidade, trazer para você caminhos, trazer para você proteção, trazer luz, trazer tudo aquilo que a gente precisa, muito amor. Então vamos rezar neste momento, pedindo a força de todos os guias e guardiões. Deus Pai Todo-Poderoso, em nome de Jesus Cristo, eu chego nesse momento, Senhor, para que o Senhor entre em cada casa, em cada lar que está assistindo esse vídeo nesse momento, Senhor, para abençoar, proteger e guardar, Senhor, livrar eles de todo o mal, Senhor, dá caminhos, dá proteção, Senhor, dá saúde, Senhor, dá felicidade, Senhor, dá o desejo do coração de cada um segundo o seu merecimento e dai-nos mais fé, Senhor, para aguentar esses dias difíceis na terra. Tudo isso te pedimos e te agradecemos em nome de todos os guias de luz, em nome de todo o Orixá. Em nome de toda a força espiritual que nesse momento se faz presente nesse lugar, com a graça de Deus e da Virgem Maria. Amém. Muito axé, galera.